E aí galera, beleza? Essa música que vocês acabaram de ouvir é Speaking With God, é a faixa 5 do meu disco. É uma música que eu gosto muito, é uma balada e tem um sentimento bacana e fala de uma coisa que eu acredito muito, que é de falar com Deus. E eu espero que vocês tenham gostado. Essa série tem muitos vídeos ainda para serem lançados. Queria mandar um grande abraço para a galera da R4 Foto e Vídeo. Valeu, galera. Demais.